É isso, estamos no ar. Estamos ao vivo. Eba, coisa boa! Bom, seja bem-vindo a essa live da Holland Brasil sobre equipamento novo, coisa nova, e eu adoro falar sobre novidades, equipamentos novos. Bom, para você que está ligado no canal do YouTube da Holland Brasil, nas nossas redes sociais, você já viu que a gente teve um lançamento super importante nesses últimos dias. Muito prazer, eu sou André Luiz. E quero falar um pouquinho para vocês sobre esse lançamento, mas eu odeio ficar sozinho em live. E aí, né, gente? O que que a gente faz, né? A gente convida os amigos, né? E eu não passo aperto sozinho, não. E eu convidei um cara que eu amo, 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 meu irmão. É meu irmão mineiro. Eu chamo ele que é o meu amigo Cidinho Leal. Uai, sou. Fala, galera. Como é que vocês estão? Muito obrigado, André, pelo convite. Muito obrigado à Holland Brasil, né, por me proporcionar esse momento de participar de mais um lançamento de um produto inédito, né? A gente não sabia que viria algo assim. Eu fui convidado a participar disso. E é um prazer, cara, é um prazer. Vocês sabem, todos vocês sabem que me acompanham há muito tempo, sabem que eu adoro falar sobre recursos, sobre tecnologias que agregam no nosso trabalho, no nosso dia a dia. E eu adoro os teclados Roland. São os principais teclados que eu uso há muitos anos. E hoje vai ser um dia para a gente responder vocês dúvidas que ficaram pendentes sobre os reviews que nós fizemos. O André fez um review pela Roland, eu fiz o meu review mais livre, assim, entre aspas, né? Onde a gente mostrou em poucos minutos, assim, né? Vamos dizer assim, o que deu para mostrar no review, mas tem muito mais coisas para a gente mostrar para vocês. E hoje é o dia para a gente tentar sanar algumas outras dúvidas que ficaram pendentes lá do review. Mais uma vez, André, muito obrigado pelo convite, meu irmão. Imagina, Cidinho, eu só queria fazer uma pergunta antes de tudo. Cidinho, você trouxe meu pão de queijo? Ah, com certeza. Tem que trazer, né? Eu peguei esse trabalho, vou fazer questão de ir de carro para encher o porta-malas de quitutes mineiros, né? Vamos falar assim, né? Ai, tá coisa boa. Brincadeira. Cidinho, obrigado em nome Eu da que Holland. agradeço, irmão. Bom, o Cidinho, no primeiro segundo que eu falei, então, Cidinho, a gente tem que fazer aquela prosa, né? Aquela live, assim, na live do Phantom. Eu tive a companhia do Manu, senhor Manuel Soto, que hoje Exato. está na nossa direção aqui dessa live. Manu é um irmãozão, cara. Um irmão que eu ganhei, assim. Um cara sensacional, espetacular. Toda essa qualidade de transmissão que vocês estão vendo aí, graças a esse parceiro, Manu. Muito obrigado, Manu. Manuel, toda a equipe aqui, É, obrigado. A galera toda galera que está cuidando dessa live. aqui só tem fera no backstage. Só padrão, excelência do mais alto possível. Só a galera profissional que nos atendeu aqui prontamente. Muito obrigado a todos aqui envolvidos. Bom, vamos para a história então. Cidinho, Vamos lá. eu e você, você grava conteúdo há anos, né? Falando de Roland, de teclados em geral, Isso. tecnologia, e a gente ficou 10 anos esperando o Phantom novo. Exatamente, cara. E naquela live de 2019 sobre o Phantom Pi, aqui, que eu fiz com o Manu, a gente ficou na ânsia depois, né? Esperamos 10 anos, saiu o Phantom maravilhoso, teclado Pro, vários recursos e tal. Diga-se de passagem, já te cortando, ele começou de uma forma bem legal, já muito evoluído comparado ao Phantom G, os Sim. antecessores. E depois a Roland foi presenteando a gente, né? E no Várias decorrer do tempo. atualizações. Primeira atualização, veio algumas expansões. Segunda atualização, liberaram 2 GB de multisample. Terceira atualização, já com novos motores sonoros, Renesign. Ou seja, ele está em evolução, né? A gente não tem um Exatamente. teclado que parou naquele lançamento. Ele vem evoluindo. E aí, bom, na sua rede social, na minha, nos vídeos que a gente faz, todo mundo perguntando, né? É. Será que a Roland vai lançar alguma coisa intermediária, um modelo mais acessível, mais leve, mais Exatamente. fácil de transportar? A gente já deu a resposta esses dias, só que hoje a turma está toda reunida aqui. É, A hoje aqui. resposta está aqui, ó. Linha Phantom Zero. Todos os três aqui, a gente vai passar um pouquinho aqui rapidamente sobre essas diferenças de tamanhos, né? Mas o legal é isso, é que surgiu essa dúvida recorrente, né? Se a galera foi percebendo que o Phantom, a gente chama de Phantom Pi, né? Phantom Top Level, né? Ele é um instrumento muito evoluído e com tanta tecnologia embarcada, claro, toda a questão de chassi, né, que é um instrumento bem mais pesado, com mais conexões, mais alguns recursos comparado a esse novo Phantom Zero, ele se tornou um instrumento mais caro porque ele tem uma outra pegada assim para esse tipo de público, né? E nem todo mundo conseguiu ter acesso. Eu falei isso, inclusive, no review, usei exatamente esse termo. Nem todos conseguiram ter acesso ao Phantom Sim. Top Level. E os caras perceberam isso, ó, gente, o teclado é sucesso. A gente vê que a pesquisa é muito grande sobre o produto, mas a gente precisa de lançar algo
para atingir essa galera que quer ter essa tecnologia do paizão aqui, mas num custo mais acessível, que um transporte mais fácil. E aí surgiu esse carinha aqui, ó, Phantom Zero. Eita, e sabe que eu adoro, Cidinho, nessa linha? A gente está falando de um teclado fácil e tudo de transportar, mas é que quando você olha para o Phantom Zero, você vê muitas coisas. Exato. E depois a gente vai falar mais para frente de diferenças entre outras, mas tem muitas coisas que o Phantom tem no Phantom Zero, e começa pela carinha. Bom, Cidinho, são três modelos, explica aí um pouquinho para a gente. São três versões. Galera, a gente tem as versões 61 e 76, e eles herdaram vieram com um novo jogo de teclas de fabricação Roland. Eu até falei sobre o tamanho, não tem aquele tamanho de teclas da linha Juno, XPS30, por exemplo, Juno G, é uma tecla um pouco maior, mas de fabricação Roland, então você vai ter uma sensação melhor, principalmente para tocar pianos, eu vou demonstrar depois aqui também. E tem a versão 88, que herdou teclas do RD88, do piano digital FP30X, né? Sim. Então são teclas PH4 Ivory Fuel Standard, uma tecla pesada, bem profissional, para você que já é mais pegado pianista, vale a pena depois fazer um teste e investir num teclado daquele porte. E também pesos, né? Uma coisa que o pessoal cobra muito, principalmente para quem vai fazer estrada, turnê, viajar. Phantom 6, 6 quilos, Phantom 7, 7 quilos, e Phantom 06 e 07, né? E o Phantom 08 pesando 14,8 quilos. Então, para quem precisa de fazer transporte, fazer viagem, eu conheço muita gente. A galera me acompanha, sabe que eu preciso de fazer essa parte de transporte. Galera, Cidinho, eu preciso de um teclado que me entregue muito recurso, mas que tenha essa questão do transporte. Eu faço viagem, o pessoal do aero reclama muito. Então, tem alguma coisa nessa pegada? Mas quem tenha um custo mais acessível e peso, sim, agora vocês têm. Eba, show de bola. A propósito, Cidinho, a minha experiência, assim, né, eu venho de dois teclados aí que eu uso direto. O Phantom e o XPS30. Sim. Então, falando... Extremos, né? Então, falando na questão de teclas, assim, eu gostei muito da experiência desse novo sistema de teclas. A gente fala, é um pouquinho mais longa. É. Esse mais longa, para quem tem mão pequenininha, assim, igual a minha, ajuda muito, gente, no modelo 61 e no 76. E exato. Aqui já é um sistema que a gente conhece, né? No 08, é um sistema que tem o Ivory Fuel, como o Cidinho falou, que é aquela sensação de marfim que você passa a mão em cima da tecla também, não deixa escorregar, enfim, é super legal. André, e um relato assim, pessoal aqui, a galera me acompanha há muitos anos, sabe que eu fiz os vídeos do FA também, que é um workstation excelente, e todo mundo sabe que eu usei por muito tempo o FA07, que tem um jogo de teclas Fatar, com contrapeso de metal por baixo, e muita gente me fez essa pergunta, então... Dizendo para vocês nessa questão de comparativo, claro, a gente sente uma diferença. A tecla Fatar, ela é um pouquinho maior e ela tem um pouco mais de peso comparado a essa tecla. Mas, cara, é uma sensação muito boa. Eu estou super apaixonado com esse teclado aqui nessa questão das teclas. Eu não senti essa diferença quando a gente sentia saindo do FA07 para o 06, que ali realmente a tecla é menor. Então, assim, a experiência pessoal, eu já usei ele em dois shows. Quem acompanha meus stories no Instagram viu que eu já utilizei em dois shows. Não tive nenhum problema, toquei perfeitamente vários sons assim. Depois eu vou mostrar algumas coisas para vocês aqui de sons de piano, assim, para mostrar essa questão da pegada na tecla. André, mas eu acho que a gente podia já começar a ver o que o pessoal está comentando no chat, né? É claro. Ficaram muitas dúvidas e eu queria já poder responder algumas delas de vocês aqui no chat. E assim, gente, canal aberto hoje, tá? Exato. Live com o André e com o Cidinho é prosa. Só faltou o café e o pão de queijo aqui, que eu já comi antes da live. Aqui está mais ou menos uma pegada podcast. A gente vai bater um papo e conversar com vocês aqui. Oba, maravilha. Sim. Ótimo. A nossa direção aqui falou que tem pergunta já. Boa. A gente vai ter... um momentinho para responder de pergunta, é sobre multisample, super interessante, Cidinho vai abordar multisample, e a pergunta é essa, guarda aí, Cidinho, diferença do multisample do Phantom Zero para o Phantom, mas antes de qualquer coisa, vamos ouvir som? Não? Gente, eu queria que vocês ouvissem o piano primeiro no Phantom 08, nas teclas pesadas. Eita, depois eu vou falar sobre o multisample, a gente vai mostrar aqui as diferenças e tal. Vou abrir a tela para vocês verem também. Show. Direção, então vamos colocar aqui na tela só para a gente ver os nomes dos timbres que eu estou usando aqui. Esse daqui é lindo, ó, Winter Warm. É esse cara aqui, ó. Thank you.
Então você vê que a gente tem muito controle, outra, né? É outra pegada, né? A tecla realmente faz uma diferença na tecla pesada, né? Esse som aqui, Cidinho, é da expansão que já vem instalada aqui no Phantom Zero, tá? Expansão Supernatural 2. São duas expansões de pianos acústicos. Vou mostrar mais som aqui, ó. É. Esse aqui é super interessante. Mazurka 1849 é um som de piano mais antigo, assim, super bacana. Olha que legal. Quem toca pop, Cidinho, agora. A gente, às vezes, precisa daquele piano mais presente, que a gente fala aquele piano que... Chega junto com a banda, né? Que corta o PA. Então, assim, tem esse daqui da expansão Supernatural 1, que chama Clear Grand. Nossa. É só uma mostrinha aqui, né? É o que aqui, eu tenho usado, na verdade. Olha que legal. Piano mais brilhante, show de bola, né? Eu tenho usado esse muito nos shows. Tá, ele aparece bem, né, na mix. Então você tem desde um piano mais educado, o Winter, Winter Warm. Foi o do começo e o Clear Grand mais aberto. Esse daqui é super legal também para essa música mais moderna. A galera que toca em igreja vai gostar bastante desse aqui, ó. Piano Concrete. Esse aqui super legal também, ó. Ele tem aquele delay reverso. Cabe um monte de música, né, cara? Muito, essa música moderna. Esse piano é até legal, esse piano com reverso. É até legal que, há uns dias atrás, uma pessoa me perguntou, né, se teria como montar esse piano no teclado. Ele falou, cara, alguns teclados já vêm pronto. Tá aqui, ó, no jeito. De fábrica, tá? Aliás, a gente vai procurar mostrar muita coisa, que se você for numa loja testar o Phantom Zero, você vai encontrar esses timbres que a gente tá mostrando aqui. Outra coisa que a gente usa bastante, Cidinho, eu quero ouvir você tocar pianos elétricos, Cidinho. Ah, aqui, sim. Ó. Olha aqui, ó. Vamos mostrar, por exemplo, os pianos que simulam Fender Rhodes. Ali, olha que legal. Coros. E tem um super bacana aqui que eu coloquei duas camadas de piano. Sim. Olha que legal. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre cenas, que dá pra misturar timbre. Vamos, e olha que coisa bacana. Dois pianos, tem um padzinho ali. Olha que legal que ficou o resultado. Dá um corpo legal, dá uma... Esse daqui já é pra tocar aqueles anos 80. Eu brinco que dá uma sustância no som. Sustância. Muito massa, cara. Olha esse cara. Olha. Eita. E eu vou acrescentar outra camada muito ainda. Bom. Olha que legal. Daqui a pouquinho a gente fala mais sobre essas misturas aqui. Não vou entregar o ouro tudo agora, não. Isso é um lance que eu acho... muito massa, né, cara? De você poder ter versatilidade, de criar cenas e vários outros recursos que a gente vai falar ainda sobre os pads, de ativar, de ativar a parte, igual você fez aí. E isso, você já chegou a mostrar algumas coisas interessantes que eu gosto, assim, que eu digo, não caparam, né? A gente tem aqui 8 faders, 8 sliders, né? Meu Deus, knobs, é muito prático. Botões de ativar e desativar as partes do teclado, então você consegue rapidamente fazer isso aí, sem ter que ficar entrando em telas, submenus. Esse lance deles terem deixado vários controles para a gente, para mim, foi muito importante, que é algo que eu uso muito ao vivo. Né? Sim. O músico que toca no palco, ele quer ter acesso rápido às coisas, às funções do teclado, para em algum momento ele está tocando, ele precisa de ativar uma parte do teclado, ele aperta um botão e já desativou, mexe no fader, no volume de partes de forma individual, aqui você controla
essas partes totalmente de forma individual. A Adriana já mostrou algumas coisas ali. Depois eu vou mostrar outras partes também sobre isso aqui para vocês. Bom, Cidinho, mostrei um pouquinho só, talvez meio por cento do que os pianos acústicos podem fazer, um pouquinho de piano elétrico. Isso. E de onde vêm esses sons, né? Essa é a pergunta de Exato. Agora. Exato. Então, o Phantom Zero ele tem algumas formas de criar esses sons, né? E a gente tem uma palavra que a gente está vendo nesses últimos lançamentos que se chama Zencore. O que, que é o tal do Zencore? Então, galera, o Zencore, na verdade, ele traz uma nova tecnologia Roland de compartilhamento de sons, onde eles pegaram sons antigos PCM, que são os dos teclados antigos da Roland, introduziram nessa tecnologia e possibilitaram que, através desse teclado e de outros produtos Roland com a mesma tecnologia, você consiga compartilhar. Todo mundo conversa entre si, desde que, obviamente, tem essa tecnologia já nos novos produtos. E aí, alguns sons, inclusive, Zencore, são sons que eles foram remodelados. Então, utilizando alguns recursos desse teclado, do Phantom Top também, onde eles criaram situações que você não tinha nos sons antigos, nos teclados mais antigos. Então, às vezes tem um synth lead aqui que está totalmente diferente a forma dele se comportar. Tem tipos de filtros diferentes aqui. A gente vai tentar mostrar depois aqui na tela alguns filtros diferentes que não tinham nos teclados antigos e agora você tem aqui. E aí transforma o timbre de uma forma diferente. E a parte de synth dele é muito completa. Eu digo que se você for testar o teclado na loja, um teclado que não tem as expansões models, que a gente vai falar um pouquinho sobre ela mais à frente, você vai ficar perdido com a quantidade de páginas que tem de sons. Você não consegue testar. Eu não consegui testar todos os sons de synth lead, synth brass, pluckets que tem aqui, muita coisa muito moderna, que são os Zencore. Tem também os sons Supernatural, que é uma outra forma de você ter o som aqui do teclado. Supernatural são sons que simulam essas articulações de sons harmônicos, né? Como violões, como strings, que a gente vai mostrar aqui para vocês. E aí temos aqui o Supernatural Piano 1, Piano 2 e Supernatural Pianos Elétricos. E esses já estão também na memória do teclado. Você já vai na loja testar. Quando você comprar o seu teclado, tirar da caixa e ligar, ele vai ter esses sons já na memória. São mais de 3.500 sons, né, André? 3.500 sons. Voltando um pinguinho aqui no Zencore, queria que o diretor colocasse a minha tela aqui. Vamos lá. Essa tela, vamos lá na live. Perfeito. Então, aqui ó, dentro do Zencore, você tem, como o Cidinho falou, PCM, que é a tecnologia que usou em várias linhas, né? JV, XP, XPS, Juno, é a tecnologia que usa. PCM são até 4 degraus no som, até 4 amostras você pode usar. Eu costumo falar camadas, né? 4 camadas de som que você pode montar da forma que você quiser. Da forma que você quiser, junto, dependendo da força que toca, enfim, até 4 camadas. Ele também tem, dentro do Zencore, o Zencore eles chamam de sistema de síntese, justamente por isso, porque não é só PCM. Exato. Ele tem o VA também, que é o Virtual Analog. Exato. Que é esse cara aqui, ó. No Virtual Analog você consegue, por exemplo, selecionar a forma de onda, manipular o som do zero, Cid. Então, para quem gosta de programar timbre, esse cara é maravilhoso. VA. E aí você tem N parâmetros aqui, ó. Uma das coisas super legais para a galera que gosta de síntese é o LFO duplo, tá? Então, são 2 LFOs aqui. E ele tem aqui, ó, 16 passos. O que, que é isso? Em cada passo desse daqui, você pode modificar um pouquinho a forma que esse som se comporta conforme vai passando, assim. Né? Então, para quem gosta de síntese, essa é uma informação super, super, super valiosa. E você consegue, então, criar os seus sons de synth do zero. As duas principais, então. Vamos voltar aqui. Aqui, ó. PCM, VA, ainda tem Super Sol. André, só tem noise. Só um detalhe, mostra pro pessoal também, passando o dedo assim, ó, no cantinho da tela e arrastando para cima. Aqui, ó. Tela touch, gente. Assim, a questão de por que eu tô querendo que você mostre isso? Porque a tela é um pouquinho menor, gente, comparado ao Phantom Top, é de 5.5 polegadas, mas a experiência de utilização não tem nenhuma diferença. Vocês conseguem navegar facilmente na tela, como o André está mostrando ali. E isso, para mim, é importante também, que a tela foi reduzida por vários aspectos também que influem aquela relação do preço do produto, mas a gente não perdeu qualidade de touch do teclado. Ele mantém uma qualidade exatamente como a gente tem a experiência no Phantom Top. Né? Então, para mim, isso também é importante para você não ficar preso a botões, né? A ter que acessar tudo por botões, né? Cidinho, vem comigo e mostra alguns sons, então, que são feitos com o Zencore. Isso, claro. Aí tem alguns synth pads aqui, eu separei alguns synth leads aqui. Então, vamos começar com um Shine Pad, que até nomeei alguns aqui. Maravilha. E eu já vou até
utilizar aqui um recurso aqui de Cint Control para você poder fazer o acesso aqui, a ajuste de filtro e cutoff, de cutoff e ressonância aqui para vocês verem aqui. Então vamos lá. E vocês já viram que eu utilizei alguns recursos bem interessantes aqui. Do lado de cá eu tenho controles de ataque e release, aqui cutoff e ressonância. Então já tem essa questão. Temos aqui também um... alguns atalhos, como vocês estão vendo, na chave de mode wheel aqui eu tenho dois, né? Eu tenho o filtro também de abertura, temos também... Dá para você brincar, por exemplo. Aí dá para você brincar à vontade. Tem várias coisas, gente. Tem muita coisa de synth. São mais de 3.500 sons. A gente, claro, não ia conseguir mostrar nem a metade aqui. Mas depois eu vou mostrar também alguns synth leads aqui. Eu fiz um synth lead aqui também, bem bacana. Mostra agora, Cidinho. Estou agoniado. Quer que eu mostre de uma vez? Por exemplo, manda ver. Tem aqui um que é bem tradicional, a gente gosta muito de usar, né? A gente gosta muito de usar esse sign lead. Preset, sem nenhuma alteração. E esse aqui é um sign lead, quer dizer, um synth lead que eu programei utilizando algumas ferramentas aqui do Phantom. Eu tenho um MFX por cada um dos timbres aqui, são 16 possíveis no modo zona. E eu ainda consigo atribuir nesse som dois efeitos inserts. E aí eu consigo ter sons como esse aqui, por exemplo, com alguns ajustes que eu já fiz. O pessoal perguntou, dá para fazer um synth lead bem agressivo, rock and roll? Claro que dá. E eu fiz poucos ajustes, gente. Eu só utilizei efeitos e mudei aqui a oitava do pitch para subir mais 12, descer menos 12. Recursos não faltam nesse teclado, gente. Herdou todos os recursos do papai aqui. Um custo bem menor e mais leve. Que incrível. Rapidamente aqui, 30 segundos, mostrar alguns sons clássicos aqui que a gente sempre espera que tenha nesses teclados. Olha aqui, mid-range nesse momento. Nossa, não pode esse faltar. Aí... é meu principal timbre de base. West Coast, esse daqui eu amo também. Nossa, adoro. Adoro XP30, né? Aí. E tem um monte de sons aqui que eu amo. Cadê? Esse daqui, ó, número 12. Esse daqui não pode faltar, Cidinho. Todas as músicas anos 90 e até nas modernas agora tem esse cara. Tem sim. Pesadinha, você ouve muito isso aí. É, ó, Impact, Michael Jackson usou muito. Ah, com certeza. Enfim, sons clássicos aqui também tem. Mas tem uma categoria que eu amo, Cidinho. O som Supernatural, que você já falou. Esses daqui já não estão dentro do Zencore. E galera, não esqueci da pergunta do sample, não. Vamos falar, vamos falar. Vou mostrar para vocês aqui, inclusive, dois muitos samples que eu já tenho aqui. Que, inclusive, como adiantando algumas coisas, compatibilidade de sons, como eu disse para vocês, tecnologia Zencore. Você consegue ter sons muito samples ali, trazer para cá e daqui levar para lá. E algumas coisas que eu já tenho programadas no papai, eu trouxe para o filhote. Eita, e vou mostrar para vocês. Show de bola. Supernatural, né? Bom, o som Supernatural começaram lá no Vipiano, lá atrás, né? A Roland estudou um instrumento, piano, na profundidade. A gente já mostrou aqui pianos acústicos, elétricos, né? Mas tem outras categorias também. Cara. Mostra uns cordas, aí que eu já vi. Cordas, metais. Eu vou mostrar o som de cordas. Então, vocês vão perceber que eu vou apertar aqui, ó. Os botões do lado esquerdo, S1 e S2. Isso. Daqui. Bruninho pode mostrar pra gente aqui, ó. Esses caras.
E vou acionar também a alavanca aqui, ó. Então eles vão ter articulações, né? Articulações para esses botões aqui. Então vamos lá, cordas. Crescendo, olha que legal. Show. Tem ainda outras coisas aqui, ó, que você pode, obviamente, atribuir para cá, como o trêmulo, olha que bacana. Isso aí foi até legal você ter mostrado, que no review eu disse para as pessoas que os botões são assinaláveis, né? O S1 e o S2 são assinaláveis, e o André já fez esse mapeamento ali para eles. Apesar de eles já terem abaixo da tela, nos knobs abaixo da tela, você já tem esses controles. Quando você entra no timbre, já aparece para você esses controles abaixo da tela. Mas se você não quiser usar os knobs abaixo da tela, você pode endereçar por aqui, como o André fez ali. Show de bola. Bom, vou mostrar um outro som aqui que eu também mostrei no review, que é super interessante. Aqui eu vou mostrar alguns parâmetros aqui pra gente se divertir. Vamos lá. Som de trompete, Cidinho. Olha que lindo. Você fez uma demo linda, vai lá. Consegue colocar um pouquinho mais de ruído e aquela sensação... Aquela sujeira, né? Sujeirinha da língua do músico, ó. Olha. E as articulações ali na esquerda. Vou tirar um pouquinho do reverb, como a gente disse, é tudo fácil aqui, ó. Uhum. E eu crescendo. Muito legal, cara. Aí, super cara. Legal, né? Que mais? E detalhe, isso aí já está na memória do teclado. Sim, você é tudo não de precisa, fábrica aqui. Você vai tirar o teclado da sua caixa e você vai ter esse som já pronto, já no teclado. Ah, o baixo é super legal também, Cidinho. Olha isso. Tem um brother meu que vai gostar muito. É Tony Luigi, essa é pra você. Escuta aí, ó. Matheus Góes, também, lá da Bahia. Adilhéus. Ele tem um FA-06. O baixão é legal também. Ele me perguntou, Cidinho, eu quero que você mostre pra mim, eu tenho um FA-06 e quero pegar o Phantom 06. É. Mostre pra mim o baixo. Aí, Matheus, você queria articulação? Queria um slap? Depois muito a gente massa. Vai falar, mas dá pra jogar, por exemplo, esse controle de slap, as coisas pro pé também. Exato. No pedal. Às vezes você não quer tirar a mão, aperta o pedal, uhum. Ele já aciona. E aqui eu tô colocando temporário, ó. Tirei a mão, uhum. Ele já aciona, então é super legal. Ou você pode colocar pra ele ficar, quer ver, ó, rapidinho aqui. Tem um botão mágico da Roland que se chama Shift, que eu tô apertando. Esse aí, eu não vivo sem ele. Segurei o Shift e fui lá, ele já vai pra tela do comando, é muito prático as coisas aqui. E aí eu fui aqui, ó. Deixei fixo agora, ó. E o meu diretor disse que a galera quer ouvir som de EP. Olha que maravilha. Vou mostrar já. Vamos navegar um pouquinho vamos, aqui. Vamos. Dentro do som Super Netero, então, tem em cordas, aqui no baixo. Você também tem outras categorias. Tem uns sons étnicos também que você mostrou, né? Bem legal, por sinal. Olha isso daqui. E eu vou bagunçar pra atender todo o mercado, assim, né? Você... Isso. Esse ornamento seria dificílimo. Exato. Você fazer, né? Na mão. Não, para fazer no pit bend tem que ser muito ágil, complicado. Ou. Não vai rir de mim agora, não, hein, Cindy, ó.
Essa daí, Cidinho. Essa é relíquia. Cadê? A esposa do Cidinho tá aqui com ele. Eu tenho certeza que essa fez parte do jogo da conquista. Ah, ela assim. Tá no meio do bolo ali das canções que eu utilizei para conquistar. Ai, ai, show de bola. Então mostramos um pouquinho de Supernatural. Isso. Óbvio, gente. Tem muitos sons. Muita coisa. Muitos sons. Então, um resumo de Supernatural aqui: sons com as articulações, exato, sons mais reais. Tem também, Cidinho, um lance que é você poder expandir o Phantom, uhum, né? Então, conta aí pra gente algumas formas de poder expandir o seu Phantom Zero com isso, novos sons. Eu vou começar falando um pouquinho. A gente tem as expansões do Roland Cloud, onde você pode entrar, criar uma conta. É até importante você registrar o seu produto também. E você vai ter o Roland Cloud com várias expansões. E, inclusive, tem a expansão Models, que são aqueles quatro sintetizadores lendários da Roland, que é o Jupiter 8, JX-8P, SH-101, e Juno 106. Isso, são esses quatro motores, eles são vendidos lá no site Roland Cloud, você pode investir neles se você quiser. Mas eu digo para vocês que primeiro teste os sons aqui e só depois você vai lá dar uma olhada nos sons, porque tem muito som aqui, gente, muita coisa legal. Mas voltando a essa parte de expansão de sons, o Roland Cloud também tem as expansões EXZ, são antigas placas também que elas foram digitalizadas e você instala aqui nessa memória do Phantom. Eu vou falar sobre armazenamento já, tamanho e tal. E também, no Zencore é onde você cria os seus arquivos multisample. Então, eu tenho aqui alguns que eu já coloquei aqui, deixa eu até mostrar para vocês. Uhum. Ou seja, isso também é uma forma de você fazer a expansão de som. Zencore te dá a possibilidade de utilizar essas amostras que o André mostrou e também expansão de sons. E aqui eu tenho uma Scandale, que ela é montada em cima do Zencore. Então, isso é uma expansão multisample, né? Eu vou mostrar depois para vocês a tela. Tem também uns brides aqui, Akai, com o falso de uma expansão do site Roland Cloud, que é a XZ10, quer dizer. E eu tenho uma outra já montada aqui com algumas expressões. Deixa eu pegar aqui para vocês verem. Ela tem o crescente, que é um metais também multisample, que também já está expandido aqui. E com aquele recurso. Então você consegue criar situações, expandir os sons do teclado com o Roland Cloud e também com multisamples, se você quiser, claro, tem essas opções. E tem uma questão de comparativo que eu separei aqui rapidamente, é uma sanfona, deixa eu ver se ela já está no ponto aqui, uma sanfona interna do teclado. Essa sanfona é interna do teclado. E eu já botei. Essa sanfona eu utilizei amostras internas do Phantom. Então, se o cara não quiser usar multisample, eu quero usar a sanfona interna dele. Você pode editar e fazer umas sanfonas. A única coisa que eu fiz de diferença na sanfona foi de botar o vibrato e um crescente nela, reparem. Ela dá uma baixada e sobe rapidamente, imitando ali o fole, o cara toca o fole, imitando essa simulação. Coisas que só Cidinho Leal faz por você. Não. Mas dentro dessa de metais, ela tem umas coisas super interessantes, né? Isso, ainda que não seja Supernatural, né? Você tem o Cidinho, mostrou o fal. Isso. E você tem outras coisas como o Deutsch, por exemplo, que é esse daqui, ó. Exatamente. Que é pra cima, né? Detalhe, essas expansões EXZ são gratuitas, né, André? Sim. Você tem direito, tá? Comprou o Phantom Zero, se inscreveu no Roland Cloud, tem um software que você vai utilizar, Roland Cloud Manager. Entrou lá no site rolandcloud.com. Isso. Tem um botão fez lá. Fez a sua conta lá, tem que criar fez a conta. Conta vai ter um botão lá, você tem direito a baixar 15 expansões EXZ. Uhum. Então, baixou, é sua, de graça. Além disso, tem pacotes de som, mais 10 pacotes que você, como usuário de Phantom Zero, tem direito a baixar de graça, tá? E também, você pode instalar uma quantidade, vamos falar já a quantidade que cabe aqui. Então, tem a questão das memórias, né? Isso. Ele tem 256 mega de memória. Isso. E essa memória, gente, ela é compartilhada entre o multisample, que o Cidinho já comentou, e as expansões. Ele já vem com algumas expansões instaladas, que são essa Supernatural Piano 1 e 2 e a Piano Elétrico.
você ainda tem a opção de instalar as expansões EXE. Então, se você apaga tudo que tem no teclado, certo? Está zerada essa memória. Cabem até 8 expansões EXE. Elas ocupam ali em torno de 32 MB. Exato. Para facilitar a vida de todo mundo. Essa é uma dúvida recorrente, porque alguns usuários, algumas pessoas que já estão fazendo investimento nesse novo Phantom e outros que pretendem fazer, viram lá no site Holland Cloud, já criaram conta lá e viram que o arquivo é maior. Sim. Tem alguns arquivos lá de 118 MB e tal. Porém, quando você traz aqui para o teclado, tem uma tecnologia da Holland que compacta esse arquivo, limitando ele a 32 MB. Mesmo que ele esteja maior lá, ele vai ficar limitado aqui a 32 MB. Então, como o André disse, você consegue trazer até 8, mas para isso, se você quiser instalar as 8 expansões das 15 disponíveis lá, você precisa, claro, retirar aqui as expansões que já estão aqui, que é as de piano Supernatural, acústico 1 e 2, e as Supernatural pianos elétricos. A expansão Supernatural acústicos, que são aqueles sons de strings, contrabaixos, sons étnicos, eles não ocupam essa memória. Eles já estão instalados no sistema do teclado, bem como o motor sonoro de Hammond, que é o Virtual Tone Wheel. Ele já pertence ao sistema operacional do teclado, então não ocupa memória. Vai depender muito da necessidade de cada um. Claro, o músico vai avaliar o que ele precisa e tal. Mas no meu Phantom 7 aqui, 07, eu já tenho instalado os três motores sonoros, as três expansões de pianos que já vêm de fábrica, né, que é piano elétrico Supernatural, os dois pianos Supernatural. Eu tenho essa EXZ, que é 10, né, que é de metais, e dois multisamples que eu já fiz aqui, que é a sanfona e os metais, que inclusive eu não precisei nem de trabalhar muito para isso, eu só peguei do cara que está lá em casa, do Phantom 6, que lá já trouxe, já leu, então, compatibilidade. Se você gostou dessa sanfona e desses metais, só escrever para o Cidinho lá que ele vai te mandar. Não, fiquem aguardando, que vocês sabem que eu sempre dou uma forcinha para os músicos que têm aquela certa dificuldade de programar. E vai ter, claro, o kit e alegria também. Presente pro do... Para o Phantom Zero. Obviamente, não vou deixar de fazer. Demais. Mas eu vou dar uma otimizada, vou preparar algumas coisas para a galera, para suprir a necessidade de alguns músicos. E deixar, claro, eu vou deixar um espaço para o músico instalar as expansões que ele quiser lá do site Holland Cloud. A voz do povo é a voz de Deus, Cidinho. Claro. Vamos mostrar mais EPs aqui. Ah, ó. Sim, vamos responder a galera já. Tá? Algumas dúvidas que estão aparecendo para a gente. E vamos... Deixa o André mostrar os EPs que perguntaram sobre os EPs. Vamos lá, vamos aqui na tela. Vamos mostrar o nome aqui para todo mundo saber o som que eu estou usando. Uhum. Esse daqui, por exemplo, se chama Wurly. É um Wurlitzer, né? Perfeito. Né? Outro, esse daqui é super bacana. Olha. Bem anos 90, né, cara? Esse eu gosto muito. Whitney Houston. Esse daqui é de uma expansão, a expansão 11, e eu amei esse timbre. Olha esse daqui. Mostra aí. Esse daqui é muito legal também, ó. Sinus EP. Bem calminho, muito, né? Muito massa, né, cara? Vai ser aqui. Olha, tem um... belzinho ali no fundo, né, cara? Olha. Esse daqui é um Dual Wurly. Eita. Stevie Wonder. Esse daqui é também da expansão. Aqueles pianos um pouco mais brilhantes. Olha esse daqui. Lindo. Quem é da igreja já se ligou que esse daqui tá prontinho, esse aí, ó. Esse aí não vai faltar, não. Olha. Pra finalizar, esse daqui, ó. Muito lindo o som, cara. Um pouquinho, então, de piano elétrico que a galera pediu. André, antes da gente passar para uma parte, um próximo tópico aqui, eu queria só que mostrassem aqui a tela. Quando eu falei do multisample, o pessoal ficou em dúvida como é que isso foi montado aqui no teclado. Então, a gente tem aqui toda aquela tecnologia de edição, exatamente como ali no Phantom. Eu tenho aqui no Phantom Zero. Então, eu vou pressionar aqui a sanfona escandalho que eu estava mostrando para vocês, né? Eu tenho aqui a baixaria. E aí, eu tenho aqui a tela de sampling. Eu venho aqui em multisample. E aí, eu tenho aqui as duas camadas que eu já estou utilizando aqui. Então, deixa eu retornar aqui.
Eu vou desativar aqui uma das camadas, o baixo já não está funcionando, e aqui eu tenho somente o teclado. E aqui eu tenho todos os recursos de edição de um mood sample, né? Então, eu tenho aqui o edit, e aí eu posso visualizar aqui as notas sendo tocadas aqui, e se você quiser fazer ajustes mais profundos também, modificar a posição que a nota foi colocada aqui no teclado, mudar a oitava, esticar a nota um pouco mais, ela começa nesse dó, eu quero que ela venha até aqui. Você consegue fazer toda essa edição, que é bem profunda aqui. Uhum. Herdou, como eu disse no meu review, o André também falou, o mesmo sistema operacional está aqui presente no Phantom Zero, então toda essa parte de edição a gente tem aqui. Cidinho, desculpe. Sabe uma coisa que eu gostei muito na hora de criar os mood samples? É a inteligência do sistema. Exato. É muito fácil. Fala isso aí. Então imagina que você nomeou o seu arquivo, Scandale, por exemplo. Tem lá esse Scandale e você coloca Dó 1, por exemplo. Scandale Dó 4. Quando o Phantom enxerga esse nome de arquivo, ele faz um mapeamento automático já. Exatamente. Então é uma forma muito rápida de você fazer o seu mood sample e o Phantom Zero já faz isso. Exato. Sozinho, né? É até você. Bom mostrar isso na tela. Aqui eu tenho a tela de sampling e aí eu tenho import. Eu posso importar para os pads que são 2 GB, eu posso importar para as teclas 256 MB e tem essa terceira opção, two mood sample. E aí, essa parte do two mood sample, quando eu seleciono as amostras, como o André disse, já nomeando cada um na região que ela tem que cair no teclado, igual aqui, Dó 3, aqui Dó 4, aqui Dó 5, aqui Dó 6. Fá sustenido 3, Fá sustenido 4 e assim por diante. Eu vou dando o nome de cada amostra para que eu quero que ela caia nessa região. Quando eu importo por esta opção aqui, Two Mood Sample, ele vai me abrir aqui o pendrive, com as amostras já na pastinha de importar os arquivos. E aí eu consigo trazer, quando eu pressiono isso, ele começa a importar as amostras e finaliza. Todas as amostras já estão mapeadas no teclado perfeitamente. Poucos ajustes que você vai ter que fazer posteriormente seriam apenas a inserção de efeito MFX, algum pequeno ajuste ali de envelope de amplificador, mas nada, que, dependendo da situação, você precisa apenas insertar o efeito. Aliás, né, tudo que você faz num timbre interno do teclado, você pode aplicar no sample também. Exatamente. Né? Então, você tem toda aquela edição, aquela tela que eu mostrei antes ali, completinha para os sons ampliados também. Isso. A manipulação do mood sample, como o André disse, é completa no teclado. Ele se torna um timbre interno, porque vai para a memória interna, e todos os parâmetros que você tem aqui em oscilador, em amplificador, FX, LFO, tudo isso vai estar disponível aqui para usar no sample. Inclusive, eu já fiz o mapeamento do MFX, o controle do MFX eu mandei para o Pitch Bend, que vai estar aqui também, e ainda assim eu posso utilizar um pedal de expressão, estou usando aqui um Roland EV5. Então os sanfoneiros vão adorar isso aqui, né? Eita coisa linda! Eu vou aprender ainda esse negócio aí, fazer um cursinho de uma semana lá em BH, vou ficar bom nesse negócio, hein? Nada disso. Muito bom. Bom, tem pergunta da galera, ó. Se tem como transportar os sons do FA08 para o Phantom. A triste notícia é que não dá. Não dá, é isso. É um teclado que ele comunica com produtos que têm a tecnologia Zencore, né? Isso. E essa nova tecnologia. Então, aqui se conversam entre si, você programa sons daqui e compartilha com outros produtos. Tem outros modelos importantes de dizer, isso, né? Que para quem tem, por exemplo, RD88, piano digital, o AXZ, aquele teclado de performance, tem toda uma linha de produtos System, de, né? Aqueles produtos de música eletrônica, a linha MC, isso, a série Jupiter, Jupiter X, Jupiter isso. XM, todos esses utilizam o sistema de síntese Zencore, então você pode importar timbres individuais. Fiz um som lá no Jupiter, fiz um som no AXZ, não importa. Aí sim tem essa conversa. Então, a partir dessa geração, todos os equipamentos que fizerem parte desse sistema de síntese Zencore vão ser compatíveis. Isso, então, bem direto, não, infelizmente, não é possível você compartilhar sons daqui com os sons do FA, porque também são outros bancos de sons, é uma outra tecnologia. Falando, só para fechar essa parte de compartilhamento, eu fiz um review do RD88 e eu criei um som de synth, de pad, na verdade, no Phantom, e instalei no RD88. E aí eu criei um layer lá, de um piano interno do RD88 com um synth que eu trouxe do Phantom 6 para o RD88. Então teve essa comunicação perfeita, leu exatamente como estava programado lá, com todos os ajustes que eu fiz, de ajuste de cutoff, de ressonância. Então, perfeita essa parte de comunicação. Então, é uma integração muito legal que a Roland está proporcionando hoje desses produtos, né? E, claro, a gente tem aqui também disponível nele. Aliás, não, o Zencore não comunica apenas dispositivos em hardware, teclados em casa. Ah, bom falar isso. Tem a versão software também. Então, vamos tem falar. O software, o Zenology, por exemplo. Isso. Ele é um software onde você pode programar timbres, é uma biblioteca de sons.
Se você programa um som lá no Zenology, você pode exportar e usar aqui no Phantom e nos teclados compatíveis com o Zencore. Às vezes o cara está na estrada, o teclado vai ser montado no palco lá e ele vai ficar no hotel precisando de ajustar alguma coisa no synth lead dele rápido. Com um controladorzinho pequeno, ele liga no seu notebook, ajusta lá o que ele precisa, salva no pendrive, exporta para o pendrive, chega no palco, antes de começar o show, ele lê lá no banco que ele quer e se embora. Cidinho, abre para mim, por gentileza, a tela de edição do Multisample. Tem uma pergunta aqui da galera. Ó. Quantas zonas no Multisample? Certo, estou aqui na tela de Multisample, tá, gente? Clicamos aqui e aí eu venho aqui em Multisample. Eu tenho a possibilidade de criar 4 camadas. Vocês estão vendo aqui que eu tenho a parte 1, parte 2, parte 3 e parte 4. Essas camadas você vai configurá-las inicialmente aqui trazendo para o teclado. Posteriormente, na tela de Tone Edit, pressionando aqui menu em Tone Edit, é que você vai fazer os outros ajustes de como que a nota vai atuar, se você quer que ela toque mais leve, vem uma amostra, e quando você tocar mais forte, pode vir uma outra amostra. Por exemplo, os metais falsos, por exemplo, eu quero trazer os falsos do Multisample que eu já tenho aqui, que eu uso muitos anos e gosto. Uhum. E pronto, você pode criar o seu Multisample. Tem o desafio também do timbre mais difícil de samplear, vamos dizer assim, o som de piano, por exemplo. Exatamente. O som de piano você precisa de uma amostra, pelo menos, né, uma ou duas ali. Mais aveludada, né? Aveludada e aquela mais aberta. Ah, vamos ser mais meticulosos? Uhum. Uma aveludada, uma média e uma bem forte. Então, você, no mínimo, 2 ou 3 camadas para fazer um som de piano legal. Exato. Esse naipe de metais que o Cidinho comentou também com Falls. Então, você pode ter até ou 4 camadas controladas pelo velocity, né, que é a força que você toca nas teclas. Uhum. Toquei fraco, vem um som, médio, outro, forte, outro. Ou você pode somar esse som, né? Como o Cidinho fez ali na Scandale, por exemplo, né, Cidinho? Que tem aquela parte esquerda que tem amostras diferentes e na mão direita outras amostras. Eu vou voltar aqui na Scandale e vou entrar aqui na tela do sampling novamente e Multisample. Aqui eu tenho 2 camadas aqui, como vocês estão vendo aí na tela. Eu vou desabilitar aqui a primeira camada, é o teclado. Então, primeiro eu criei o teclado da sanfona e aqui o baixo. E só que eu já limitei ele para ficar até nessa tecla C. Daqui para frente eu entro com a sanfona para fazer. Só para ver um pedacinho. Ah. Só um gostinho. Muito bom. Ah, Cidinho, falamos um pouquinho de som e você já deu uma dica de uma coisa que faz toda a diferença para quem toca rock, para quem toca blues, para quem toca gospel como eu, que é o simulador de órgão. Isso. Rapaz, vem para a tela aqui, direção. Essa aí é legal, cara. Mostra. Detalhe, gente, o que o André vai mostrar aqui agora, já vem de fábrica também no teclado, você compra na loja, ele já vem com o Virtual Tone Well instalado. Então aqui, ó, a gente tem um simulador de órgão clássico aqui, né? Então, do que é composto, né? Esse som de órgão. A primeira coisa são esses comandos aqui, ó, que são os drawbars ou as registrações que eu vou formar, né? Vamos zerar tudo aqui, ó. Posso usar a tela também, posso usar os comandos aqui da esquerda. Olha que legal, vamos ouvindo esse som aqui. Então, com isso eu consigo formar o meu som de órgão, então tenho a registração toda na mão e posso usar a tela também. Me lembra um carinha americano. Eita. Fazer um órgão muito rápido, né? Rápido. Essa é a grande vantagem dele ter os 8 sliders, né? Pra você controlar rapidamente ali. Além disso, a gente tem todo o controle de coisas típicas que a gente usa no som de órgão. Uhum. Por exemplo, o rotary, que pode ser acionado de 2 formas. Nesse botão aqui, que eu aperto, ó. E se o cara for só aquele músico bem organista, eu não sei a pronúncia correta, organista, sei lá, que na verdade é no pé, né? Você então, ativa. Na boa. Você também consegue. Dá pra você atribuir. Eu quero fazer como no meu órgão tradicional que eu toco lá na igreja. Eu ativo no pé. Simplesmente mudar esse mapeamento. Dá pra atribuir tranquilo. Perfeitamente. E tem um jeito também, que no modelo, eu não vou falar a marca aqui, mas é o órgão que todo mundo simula, né?
é o B3? Aqui na mão esquerda, então a gente tem aquela chavinha aqui. Então, mesmo esquema, usei a modulação aqui, ó, vamos lá para a tela, direção. Olha aqui que bacana. Eu tenho a troca aqui de velocidade. Além disso, eu tenho overdrive, roqueiros de plantão. Eita. Sejam bem-vindos. Olha aqui. Também tenho vibrato e coros. Olha que legal, você liga com esse ou pode trocar o tipo de vibrato e coros. Exato. Eu amo esse. Eita! É incrível. Muito bom, muito bom. E aqui dá para você desligar ainda o rotor, né? Uhum. Aqui a gente está simulando uma caixa giratória, aqui, super famosa. Se eu jogo a alavanca para frente, ele desliga o efeito totalmente. Também, Cidinho, pra galera do reggae agora. Essa aí. A percussão. Olha que legal. É a grande jogada, né, cara? E aí você pode brincar com as registrações. Tem vários parâmetros de registração. Uhum. E, por fim, tem uma coisa que eu adoro aqui, que é esse desmonte. Olha que coisa legal, Cidinho. Nossa, é. Liga o fio. Ah, não. Liga de novo aí, técnico. Muito massa, muito massa. E ele volta. Exato. E aí só resta a gente bater palma, né, pra esse órgão aqui, que cara, ele tá incrível. Não, e sem contar, gente, só pontuando rapidamente aqui, nessa parte que o André falou do Hammond, você tem, do drive, quer dizer, overdrive, você tem outros tipos de drive. São três tipos aqui disponíveis. Sim. Que você pode fazer ajustes. Deixa eu voltar aqui na tela. Você pode fazer ajustes. Você também tem aqui na tela de rotary diversos ajustes que você ajusta. Ah, eu quero que entra mais rápido no modo fast e saia mais lento para o modo slow. Você pode definir essas configurações. É muito fino o ajuste, né? Exatamente. Inclusive, gente, já passando uma dica para quem já vai investir aí no seu Phantom Zero, eu já tenho um tutorial explicando completamente essa parte aqui de edição do Phantom Zero, do Phantom, que vai servir também para completamente para o Phantom Zero. Então, toda essa tela aqui eu já expliquei lá no meu tutorial, lá no meu canal, e aí você pode entrar nesse vídeo lá, e se você tiver dificuldade de entender algum desses parâmetros, lá eu explico de forma bem detalhada, bem resumida, o funcionamento de cada uma dessas telas, do MFX, controles, que você destina alguns dos controles. Eu quero ativar esse comando de... Eu quero mandar isso para o pedal, eu quero mudar de lugar, eu não quero mandar aqui. Tudo isso está explicado lá nesse tutorial, que já vai servir também para o brinquedinho aqui, né? Coisa linda! Bom, o Cidinho já falou, mas uma coisa que a gente tem que reforçar. Tudo que é igual lá no Phantom Zero e aqui no Phantom, aliás, e no Phantom Zero, pode ser exportado. Então, às vezes, você tem um amigo que tem o Phantom, ele faz o backup de lá e passa para você. Qualquer dispositivo que tenha Zencore, também você pode intercambiar aí, claro. Trocar timbres individuais, tá? É importante dizer isso, timbres individuais. Então, seu amigo fez um som lá no Jupiter XM, boa. No Jupiter, passa para você. Exato. Esse som individual. Por que eu digo timbres individuais? Porque aqui no Phantom, a gente vai falar sobre cenas já, mistura 16 timbres, no Jupiter, 5. Uhum. Então, não passa esses conjuntos de sons, mas sons individuais você consegue compartilhar. É importante falar mesmo, André, só para não te cortar. Imagina. Mas já cortando, porque às vezes você investiu no Phantom Zero, às vezes o cara pegou o Phantom Zero 6
e viu algum amigo com o Phantom 7, por exemplo, e ele testou, ele fez alguns sons de órgão lá, incríveis, que você viu em algum show dele, alguma live, e você, cara, você consegue me compartilhar aquele som de Hammond, de órgão lá, do Phantom? Sim, ele vai conseguir exportar esse arquivo e você vai ler aqui, exatamente, porque aqui tem, isso que o André mostrou ali são edições que ele fez personalizadas para o órgão, ele tem vários presets, mas às vezes você não quer mexer muito nessa parte de edição de sons, uhum. E você já viu algum. Um monte de órgãos aqui. Esse ajuste que o André fez aqui agora, esse último ajuste que ele fez, se você quiser exatamente este som, o André pode exportar isso aqui e compartilhar com você. Do jeito que está aqui, ele vai ler no seu Phantom Zero. E ele exporta de duas formas, isso que é legal. Você pode exportar ou todo o meu backup, meu teclado inteiro, ou te passar um único timbre. Isso é legal também, né? Ou também uma cena. Uma cena. Você pode exportar uma cena também. Falando em cenas. Vamos falar da cena. Vamos falar de cena, é gente. A parte que eu mais gosto. O que, que é cena? Vamos aqui para o teclado, senhores. Cenas. Quem pode colocar a tela aqui, diretor? Isso. Aê, maravilha. Perfeito. Então aqui tem alguns botões aqui que controlam o que eles chamam de cine, né? Então vamos falar em português aqui. Uhum. Cenas. O que, que é cena, gente? Tudo no Phantom. São cenas, para facilitar a vida. Cidinho, eu toco teclado faz alguns anos já, não vou revelar minha idade, porque eu tenho cabelos pretos ainda. Não vou revelar minha idade, dá um close na minha barba. Eu tô sacaneando o Cidinho por uma piada interna de mais cedo. Exato. Cidinho falou que já chegou aos 40 e tava aqui. Eu passei um pouquinho, mas tá bom. Com muita saúde, que importa. Bom, gente, então a gente, na nossa história aqui, Cidinho, a gente já se confundiu um montão mexendo em teclados. Você tinha um modo para usar um timbre de piano sozinho, aí você fala assim, quero misturar o som de piano com cordas. Outro modo. Exato. Vou gravar, modo sequencer. Vou dividir o teclado, outro modo. Enfim, quero usar computador, outro... Confusão. Era cada um no seu lugar, né? Tipo assim. No modo que mistura, tem tantos efeitos. Cenas, gente. Tudo se resume a cena. Cena. Então, em cenas, o que você consegue fazer? Você consegue misturar timbres? Sim. Uhum. Até 16 sons simultâneos, cada um com o seu efeito. Tá? Então tem MFX, tem os efeitos globais, tem equalizador individual para cada uma dessas partes. Tem que mais, Cidinho? Tem aqueles dois inserts. Efeitos de inserção lá. Vamos mostrar aqui na tela? Eles viram, isso é legal. Eles viram efeitos... Os inserts, gente, eles funcionam da seguinte forma. Você tem o MFX, que é individual por cada um dos sons. Está aqui na tela. Isso. E aí, essa parte logo abaixo, do insert 1 e insert 2, ali são sons, são efeitos que você pode insertar, que eles vão ser globais. Isso. E aí você pode definir cada uma das zonas. Eu quero que essa zona utilize aquele chorus e aquele delay que eu coloquei, que vão ser globais. A zona 2 eu não quero que passe por aqui, eu quero que passe diretamente para o efeito master, compressor master, total effect. Então, é um efeito que você pode criar. Naquela situação que eu fiz aqui do synth lead com drives, com chorus com delay, eu criei um efeito de insert naquele synth. Se eu quiser utilizar mais 15 sons dentro daquela cena, que tudo, como você disse, se resume à cena, eu não preciso obrigatoriamente passar por esses efeitos. Então, ainda assim, você tem uma independência total. Continue. Bom, então, o resumo, direção vem aqui na tela, por gentileza. Então, aqui, você tem um MFX por parte, tem o equalizador, você tem esses dois efeitos que são globais e FX, tem ainda chorus e reverb. Então, só na parte de efeitos aqui, você tem muita coisa, são 90 efeitos que ele tem aqui. Exato. Olha que legal. Inclusive, efeitos novos, Cidinho. Ah, deixa eu mostrar um aqui. Aquele simulador do Juno, aquele chorus do Juno. Olha que maravilha. Vamos colocar um EP aqui, que a galera gosta. Aquele chorus do Juno. Gente, vocês pediram um EP mais cedo? Olha o que o André vai fazer com um EP, utilizando a sujeirinha do Juno. Eu vou desligar primeiro o efeito, que é isso aqui. Quem tiver de fone vai conseguir ouvir perfeitamente. Olha aí, tem um ruidinho. Então você consegue controlar o nível desse ruído, que era muito clássico o chorus do Juno ter esse ruído. Exato. E aí você tem todos os modos. Esse é um Supernatural, né? Esse som Supernatural. É. Tem um outro efeito que eu amo aqui, eu não vou ficar sem nada. Olha só que legal, a gente está usando um som Supernatural de um piano atual, mais moderno da Roland, com um efeito do Juno lá de... De 83, nós estamos falando, né? Um efeito coro do Juno de 80 e tantos. Eu nem era nascido esse dia, eu sou jovem, né? Óbvio. Esse daqui eu amo também, o primeiro... P
pedal de coros da Boss C1. Olha que coisa linda. Mostra aí. Sem efeito, ó. É o molinho que a gente queria. E tem um montão de outros efeitos. O André, já respondendo uma dúvida que surgiu aqui rapidinho do pessoal do chat, eles estão perguntando se essa questão das cenas é igual no FA. A diferença é que é o seguinte, aqui a gente tem as cenas que herdou aqui a mesma tecnologia do Phantom, a gente tem no Phantom Zero, e aqui nas cenas você consegue trocar de várias cenas sem que haja cortes, limitado até 8 zonas. No FA também tem um recurso para você trocar de sons sem que haja cortes. Eu vou mostrar logo, logo, mas só para a gente finalizar essa parte, para tirar essa dúvida. No FA você troca, dentro de um Studio Set, os sons pelos pads na opção Group Select, que é seleção de grupos. Você cria grupos e cada um desses grupos pode estar a programação do jeito que você quiser, como eu já mostrei em vários tutoriais e no review também. Uhum. Lá, quando você troca de Studio Set para um próximo Studio Set, vai haver um corte. Mas você consegue utilizar 16 sons sem cortes de forma infinita trocando pelos pads, porque você está trocando ali somente partes dentro do mesmo Studio Set. Sim. E aqui no Phantom tem algo a mais, né? A gente tem essa mesma opção de Group Select, seleção de grupos, para trocar 16 sons sem que haja cortes. Além, obviamente, se você usar até 8 sons, você consegue trocar essas cenas que o André vai mostrar daqui a pouquinho. Maravilha, ótimo. Bom, como organizar essas cenas, né? Uhum. A gente vai, programa o teclado. Tem alguma forma fácil? Né? Então vem aqui para a tela, direção. Maravilha. Então cada vez que eu aperto, na verdade, um desses botões aqui, ou retângulos, eles são uma cena, né? Como eu disse, a cena podem ser sons misturados. A cena pode ser uma música. Enfim, exato. Tem formas, né? Você viu que eu troquei de cena aqui, beleza. Tá tudo apertei interligado. O play aqui, uhum. Música. Então a cena pode ser praticamente tudo aqui. O Cidinho falou que não tem corte quando você troca em cenas com até 8 timbres. E eu vou mostrar aqui no menu uma configuração que você precisa fazer para que isso aconteça. Lembra que eu falei cenas, 16 sons, certo? Exato. Então, em trocas de cenas com até 8 sons simultâneos, sem cortes no som, é importante dizer, a exceção são os órgãos, tá? Uhum. O órgão Tony Will, ele corta quando você troca, todos os outros sons, independente da forma que eles sejam gerados, não vai haver corte nenhum. Exemplo aqui, então, vou só aqui mostrar para vocês na tela, direção, menu, system, e aqui, ó, nesse primeiro menu tem uma opção aqui que se chama Scene Remain, tá? Então eu estou colocando em on aqui e pronto. Agora, ao trocar de cena, essa daqui, por exemplo, tem 4 timbres, a outra que eu vou trocar tem 6 sons. Olha que legal. Perfeito, perfeito. Você ouviu o corte aí, Cidinho? Zero. Coisa linda, né? Então, ele tem esse poder. E na verdade, eu vou falar pela minha experiência. Assim, a maioria das coisas que eu uso, de sons mesclados aí, esses setups mais elaborados, normalmente eles estão entre 4 e 5 timbres ali. É. Tem uma cena que eu montei aqui, Cidinho. Essa aqui vai em homenagem para a galera que toca no gospel. Olha que legal. Então, aqui... eu estou usando o Group Select. Exato. Vem aqui, por favor, Bruninho, nos pads aqui, por gentileza. Olha aqui. Então, eu estou usando os pads aqui para trocar variações. Então, aqui na tela eu tenho 16 timbres na minha cena. Deixa eu só voltar aqui para aquele modo que eu posso misturar bastante sons, até 16. Então, cada vez que eu aperto isso daqui, ó, ele pode ter... sons diferentes aqui, tá? Então, por exemplo, eu tô com a parte nesse daqui, ó, no 1, parte 1, 4, 5 e 6 ligadas. No 2, eu tenho parte 1, 2, 4 e 6. Então, você pode fazer combinações, né, Cidinho? Uhum, perfeito. Usando esse recurso. Então, olha aqui que legal.
todas essas trocas que eu estou fazendo aqui estão dentro de uma única cena, 16 sons, e eu posso ficar brincando com essas combinações desses sons possíveis. É bem legal isso. Muito massa. Dia. Igual, só para voltar mais um pouquinho nesse ponto que o André falou, quando você usa o simulador de órgão, vai haver esse corte. Mesmo se o Incendio Reman, que já vem de fábrica ativado, estiver ativado, ele vai cortar quando você sair somente no motor sonoro de órgão. E lembrando também, pontuar vocês, André falou, eu falei no review, mas vamos falar novamente, o motor sonoro de órgão só funciona na zona 2. Sempre na zona 2. É bom lembrar sempre vocês isso. Ah, porque você, às vezes o cara vai testar, vai acessar a zona 1, vai tentar acessar a parte de órgãos e vai entrar só sons de órgãos Zen Core. Então você acessa a zona 2 e aí ele vai te abrir o órgão. André mostrou ali umas cenas que ele já criou, ele disse que ele acredita que trabalha no máximo com 4, às vezes 6 sons ali, né? E aí você usa a troca de sons pelo modo cena. Eu, como eu toco baile, a maioria dos músicos já sabe que eu toco baile, então eu utilizo mais sons dentro de, às vezes dentro de uma mesma música, às vezes 4, 5 misturas de sons diferentes, eu utilizo mais sons. Então eu deixo essa função. Quando você compra o seu Phantom Zero, ele vem com essa função ativada, que é o Incendio Reman, para ficar limitado até 8 partes de utilização de sons, para que não haja cortes. Mas eu desabilito essa função, isso é legal na Roland. Eles me deram o livre-arbítrio. Você pode definir como que você quer tocar o teclado. Você quer tocar com 8 sons? Troca no modo cena e ainda pode usar os pads para trocar sons. Ah, não, vou precisar de mais sons. Tudo bem, vou deixar uma função aqui para você abrir as outras de 9 a 16. Então, eu achei isso legal. De me dar a opção de escolher, não ficar limitado ao sistema já travado. Né? E aí, dessa forma, eu tenho aqui uma programação já feita no meu aqui com vários sons. Eu até demonstrei lá no review. Eu tenho aqui um piano. E o pad já está aqui na zona 1. E aí eu vou ativar aqui no Zone Select, vamos ativar o pad aqui, para eu controlar o filtro do pad. Na zona 2 eu tenho uma flauta, aqui na zona 3 eu tenho o mesmo piano, que é o Media Grande. Então, filtro pela chave de modulação, Cidinho, isso é preset. Então isso... Então você está resolvendo o show dentro com uma cena só. André, se eu vou te falar que isso aqui eu consigo tocar 2 ou 3 blocos do show, ou seja, dá 1 hora e meia de show, só nessa cena aqui. Uhum. Porque aqui eu posso tocar, um exemplo, o piano com pad. Eu posso tocar isso aqui, ó. Uma música, isso aqui é uma música. Isso é uma outra música. Isso aqui, ó. Isso é uma outra música. Aí, deixa eu ativar a função que o meu estava desativado. Desativar, aliás, aí eu tenho também aqui nessa zona. Gente, essa é a forma mais fácil de ganhar R$3.000 numa noite igual. Esse é o cachê do Cidinho, né? Aqui, ó. Eu tenho também linda. Aqui. Tudo no jeito. Tá, isso aqui já tá tem o baile aí, Cidinho? No baile tá... Uma única cena. Uma cena, eu tenho aqui, pelo menos aqui, 2 blocos de show para tocar tudo numa cena. Claro que quando você ativa essa função, quando você desativa, na verdade, o Incendio Reman, vai haver o corte, aqui trocando entre as cenas, mas você tem aqui trocas infinitas. Eu vou ativar aquele strings ali, né? Que é... Eu vou ativar ele aqui, ó. Vou segurar nessa aqui, ele tá sem o pedal. Tô trocando aqui, ó, infinitamente. Posso trocar infinitamente nos pads, que não vai haver o corte aqui nessa opção. Então, o legal é isso, você tem 2 formas de trocar sem cortes, que é uma Incendio Reman ativa, ou trocar pelos pads. Nas 2 opções, na verdade, o Group Select fica funcionando. Bom, Cidinho, são 512 cenas, né? Então existe uma forma muito fácil de organizar isso também, porque às vezes você fez uma lá, no comecinho, né? Você acabou de comprar o teclado, colocou lá no banco A. Aí tem outra cena lá no banco D, lá na frente, você tem que ficar girando. Não, calma. Tem um cara aí pra ajudar a gente. Tem um jeito fácil. Vem cá a direção aqui no teclado. Maravilha. Então, aqui do lado, ó, você tem esse botão aqui, ó, Chain, significa cadeia. Você pode organizar suas cenas com esse botão. Então, aqui, por exemplo, eu tenho aqui, ó, coisas do banco A e de outros bancos em outras posições aqui. Ó, você pode colocar atalhos aqui. Precisa trocar pela tela, André? Não. Vem cá, Bruninho. Aqui você pode também trocar por esses botões aqui. Ó. Olha que legal. Então, você pode trocar cenas por aqui. Trocar aqui, pode até usar um pedal, né, Cidinho, para trocar com um pedal também, trocar de timbre. Então você tem uma forma de organizar suas cenas, trocar por aqui ou por esses botões. E qual que é a vantagem disso ali, gente, que o André está mostrando? É porque às vezes você viu alguns presets do teclado lá no banco A,
e gostou, quer utilizar aquele preset, determinada parte do seu play, da sua performance, você quer utilizar outros sons que você já programou lá no banco D, por exemplo. E você personalizou seus sons. Pô, mas vai ficar difícil eu ficar pressionando Enter aqui e trocando pelo Bank Select. E aí você organiza da forma que o André mostrou ali agora. Você, no Chain, você define, eu quero que esse primeiro número 1 aqui seja o timbre lá do preset do banco, lá que eu já gostei, que já está pronto, não vou fazer edição. E no número 2 aqui, eu vou mandar o som que eu criei, que eu editei, a cena que eu editei para isso. E você consegue trocar de bancos variados por esses botões de forma muito mais prática, né? Mais rápida, show. Cidinho, falamos de coisas então que são gratuitas, 3.500 sons, possibilidade de criar multisamples com até 4 camadas, expansões EXE de graça lá no Roland Cloud, 15 modelos, você pode instalar até 8 no teclado, se ele tiver vazio de tudo, óbvio, 32 MB mais ou menos cada uma, já falamos isso. Tem expansões pagas, mas super interessantes. Exato. Eu tenho uma programação aqui que eu fiz, eu estou com os 4 modos instalados aqui. Uma música bem conhecida dos anos 80. Eu queria mostrar só um pedacinho bem rápido para o pessoal ver aqui o potencial dessas expansões, André. Deixa eu entrar aqui para mostrar para os músicos que curtam bastante assim, anos 80. Deixa eu pegar aqui. Só um minuto. Pronto. Essa expansão aqui, eu estou utilizando vários sons aqui de models. Aqui. Então, tem Jupiter 8, eu tenho SH-101 também misturados aqui, e eu criei essa profundidade de sons. Pega só um pedacinho do solo. Só um pedacinho. Cidinho, você acabou de aumentar. Aqui, aumentou o cachê do cara agora? Tudo isso aqui eu estou utilizando aqui, o Jupiter 8, SH-101, para fazer esse synth lead aqui. Então, assim, cara, dá para deixar. E é claro que você consegue criar algumas coisas com sons internos do teclado. Mas as expansões são muito legais. Eu vou entrar aqui rapidamente na tela, pedir para você mostrar aqui. Jupiter 8 aqui é onde você cria... Esse som aqui não existia. Eu simplesmente utilizei um recurso aqui, que é o Tone Initialize, para zerar o som. E ouvindo a música, fui criando o som baseado no que era a música. E ele tem todos os comandos do modelo original, né? Quando a gente fala de expansão de modelo, ela olha para o modelo clássico. Então, ali tem Juno 106, Jupiter 8, SH-101. Eu criei um synth lead aqui que eu... Estou amando. Mostra pra gente, fala. E aí, ó, ele tem o controle aqui, olha esse cutoff. Olha. Ressonância. E vocês estão percebendo que tem um pouquinho de sujeira daquele analógico ali, esses sons, né, das expansões models. Eles têm uma pegada um pouco mais suja, assim, daquela coisa analógica. E eles simulam isso com muito mais perfeição, né? Então vale muito a pena, cara. Essa opção também. É, claro que dá para você fazer com muita coisa com sons internos. Mas se o cara achar, não, cara, eu quero fazer o som mais fiel, porque eu sei que foi gravado com o Juno 106. Você pode ir lá no Roland Cloud, investir nessa expansão, instalar ela aqui. E um detalhe. As expansões do Models, muita gente estava perguntando sobre quanto que ocupa de memória, né, a expansão Models. Eu e o André vimos já essa questão do espaço ocupado aqui. Nossa, não dá 2 mega. Não dá 2 mega, gente. Então você vai instalar as 4 expansões, elas não vão ocupar nem 2 megas do espaço de memória, que é de 256 megabytes. Então, se você tiver, não vou comprar as expansões que eu vi lá, que o arquivo é grande, não vai caber na memória. Não, ela vai... ser compactado aqui dentro, ocupando apenas 2 megabytes, as 4 instaladas. Cada uma tem em torno de 500 e pouco kbytes. Menos de 1 mega. É ridículo o tamanho. Tem pergunta da galera. Vamos se lá. As expansões novas de piano vêm aqui com o Phantom Zero. Sim. Então, a gente já falou um pouquinho antes. 3 expansões instaladas de fábrica. Pianos Supernatural 1 e 2 e pianos elétricos. Isso. Esse daí já vem som Supernatural, além do som Supernatural que já vem, mas essas expansões vêm. Isso. Expansões... EXE, que
que são aquelas... A gente comprava placa, né? Quando a gente era mais jovem, né, Cidinha? As antigas placas SRX, né? Então, agora é de graça, 15 Isso. modelos. E as expansões EXM, que são os modelos clássicos, Juno 106, JX, você vai comprar essas expansões lá no Holland Cloud. Isso. Tá? Bom, André, claro. Só para falar mais um pouquinho, para fechar Sim. essa parte de expansões, gente, quando vocês entrarem no seu Holland Cloud para baixar as expansões do... Essas que são as que a gente está falando. Eu e o André citamos algumas aqui. Só que quando você começa a descer a página lá para baixo, você vai ver uma lista gigantesca de outras expansões para você adquirir. Algumas bem baratinhas lá, de 99 centavos de dólar e tal. Loops também, que você pode baixar lá para instalar aqui nos pads. Então, Sim. tem muita coisa lá. Não tem somente essas que a gente está falando. Tem as SXZ, tem os models. Tem packs de sons, né? Que é, gosto de plugs, por exemplo. Isso. Você vai lá, gosto de pads. Tem uma coleção só de pads que você baixa. E tem também lá as expansões que já estão aqui no teclado, né? Os Sim. pianos, elétricos, Supernatural, acústico também, já estão lá também para você fazer o download. As que você quiser investir também está lá no site. Você dá uma pesquisada lá, qual que vai ficar mais interessante para vocês. Cidinho, a gente fala de praticidade nesse modelo, né? Tá. E aí, é uma coisa que eu gostei muito no Phantom Zero, por herdar, né? O Phantom é muito prático de mexer. O Phantom Isso. Pi, vamos falar assim. Tá tudo muito na mão. E o Phantom Zero vir com praticamente todos os comandos que ele tem na tela, Exato. Ficou fácil. Vamos dar uma passeada na tela dele agora, Cidinho? Vamos, sim. Vamos lá, Bruninho. Cidinho vai mostrar aqui para a gente, então, toda a disposição de botões e as coisas que ele tem disponível ali. Aqui, como vocês estão notando, o Phantom está até aqui na frente, mas eu tenho aqui os 8 sliders para você controlar volumes de forma independente. Temos os 8 knobs, temos a opção de assign para você mandar controles personalizados pelo sistema e pode ser por cena também. Cada cena pode ter uma configuração independente. Uhum. Tem aqui o botão de Zone Select para você selecionar as zonas por aqui ou pelos pads também, que você tem a opção de troca por aqui. Essa primeira opção aqui, quando ativa, você controla pan e volume dos sons que você selecionou. Botão, uma coisa legal, que eu até comentei com você nos bastidores hoje, é que isso aqui do Phantom Zero é igual nas 3 versões. Então, vocês Sim. estão vendo aqui o Phantom 07, tem o Phantom 06 e o Phantom 08. Então, isso aqui fica na mesma posição dos 3 teclados. Então, o cara que está com o Phantom 08, por exemplo, quer ajustar rapidamente o octave, está aqui. Está bem na mão dele aqui, bem próximo, né? A única coisa que vai ficar mais distante é isso aqui. A gente tem essa questão do... Eu vou lembrar rapidamente que só do peso, né, do tamanho deles, esse aqui tem 1 metro... esse aqui é o 07, tem 1,21m, se eu não me engano, 32 e alguma coisa de profundidade, que a gente chama de comprimento, de largura, na verdade, e 9,5 de altura. Isso aqui é igual de altura e profundidade no 06 também. O 08 que é um pouquinho maior, se eu não me engano, acho que é 1,29. Não me faça a pergunta difícil. Eu fiz isso no review, o tamanho e os pesos estão lá no meu review, está até detalhado lá com algumas inserções de imagem lá e números também. Cidinho, quer que eu faça analogia fácil? Não, só para fechar o peso... O 6 quilos, e o 7 a gente carrega com a mão. Exatamente. 6 quilos, 7 quilos, 14,8. A gente pode falar sobre as conexões também? Vamos? Pode ser. Vamos arrematar já as conexões? Então, é legal mostrar do lado direito da tela ali também, que tem a parte do synth ali, sim, né? Sim, exato. Eu vou fechar aqui. Temos aqui esses botões aqui no centro da tela para acesso rápido ao efeito master do teclado. Motional pad também, botão de acesso rápido. Esse aqui que ele herdou do Phantom Top. Dá o control, que eu vou mostrar já a questão da comunicação dele com o software. Botão de menu, botões de navegações aqui. O André mostrou aqui, Zone View, Chain. E aqui, o único resumo que a gente teve mesmo de controles foi nessa parte de Synth Control. Que aqui eu tenho menos botões, claro, menos knobs, né? Mas ainda assim a gente controla algumas coisas pela tela. Eu vou entrar aqui no Synth Brass aqui, por exemplo. Deixa eu entrar em Synth Brass aqui. E aqui eu consigo... Eu consigo acessar aqui pela tela, deixa eu pegar um timbre apenas, ele já me mostra alguns controles aqui na tela. Então, se eu quiser mexer em amplificador, quando eu entro aqui nesse botão, que é um atalho, eu acesso o ajuste aqui. Eu quero mexer no oscilador, pressiono o botão e acesso o ajuste por aqui ou na tela, ou também pelo dial. Eles resumiram os botões, que tem mais ali no caso do Phantom Top, né, que é o principal, mas ainda assim, muita coisa você acessa rapidamente por aqui ou pela tela também. E claro que os pads, os botões que o André já falou aqui, eu também já falei no review, isso aqui é uma coisa que eu achei interessante. Eles não cortaram tudo do teclado, deixaram Nada. Muitos atalhos para a gente mapeados. Né? Praticamente tudo ali. Esse aqui eu achei legal, que eles pensaram de uma forma bem prática. Pô, o cara precisa de mexer muito
em envelope danificador. Então ele vem aqui em amp, já está aqui bem na cara do gol. Uhum. Aqui. Aí ele vai ter que trocar o oscilador em algum momento. Vamos deixar um botão de oscilador, já está aqui bem rápido. Se ele quiser mexer no LFO, já está aqui. Aí ele vai ter que trocar o efeito, já está aqui o botão. O cutoff ressonância já está aqui. Uhum. Botão de tipo de cutoff, né, de filtro que eu posso, sim, ajustar aqui. Né? E o parâmetro também, quando você entra na tela parâmetro, ele entra na tela principal. Então, botões é o que não falta para você acessar rápido aqui o teclado. Né? Maravilha. Uhum. Depois que você falar da interação com o computador, Cidinho, eu quero que você mostre o painel traseiro, porque tem umas coisas bem legais. Pode ser? Vamos mostrar então a primeira interação, é isso? Quer ver? Vamos lá para... Vamos mostrar o Motional Pad que você acabou de comentar? Boa, pode mostra ser? Ele para gente. Então vamos lá. Depois a gente fala sobre essa questão dele com o computador. Então a direção vai vir aqui para a minha tela. Olha aí que beleza. Motional Pad. Gente, o que é isso? O Motional Pad é uma função que ele tem esse pad aqui, ó, XY, que a gente chama, né? Uhum. Então você pode escolher até 4 timbres. Eu escolhi aqui, por exemplo, um som de piano. Aqui tem um outro som de pad. Um outro timbre, um FX, uhum, e cordas. Você pode ir navegando, então, com o seu dedo aqui pela tecla, e você vai ou trocando de timbre ou somando esses sons no centro da tela, ele mistura todos. Vamos ver. É isso, você consegue criar texturas então ao vivo. Exatamente. Com o Motional Pad. É super legal, né? 4 timbres na mão, isso, troca de isso, forma fácil. Isso que você fez já é a forma manual de você tocar e ajustar, né? Tem uma outra opção também, né? Manda lá. Não, pode mostrar nesse time que tá legal ali, sim, que tá bem então legal. Então vamos lá, eu vou colocar aqui o modo alto, vem cá a direção na tela. É isso. Ó, alto. E aí ele fica navegando sozinho ali, ó, e você só tocar e deixar. Deixa ele brincando. Deixa a água correr. É óbvio que esse alto você pode fazer uma edição completa aqui da região, claro, que ele vai. Tem vários parâmetros aqui, tá bom? Tem muito outras massa coisas legais, Cidinho, para eu mostrar bem rapidamente aqui. Diga. Chord Memory, por exemplo. Ah, isso é massa. O Chord Memory você toca acordes com a mão esquerda. Vem cá, Bruninho, na minha mão esquerda. Isso. Então eu tô tocando aqui, ó, um dedo só e ele faz um acorde completo, ó. E aí é legal para aqueles momentos de improviso, né, Cidinho? Uhum. Eu não sou o melhor pianista de mão esquerda, então para mim isso aqui é maravilhoso. Você escolhe o tom da música, Ré menor, por exemplo. Olha aí. Faz os acordes que depois, nem... Eu nem sei fazer esses depois acordes. Depois você passa a partir desse acorde aí. É, esse daqui. E arpejador, que é super legal pra música eletrônica. Eu tô usando arpejadores. Ó. Tem um montão de padrões de arpejo aqui dentro do Phantom, tá? A lista é bem grande. É, isso aí é legal, cara. Muitos presets ali prontos. Ali, estou sendo resumido aqui, mas ele tem um arpejador. Também tem uma coisa super legal, que é o vocoder, para quem toca em banda de baile, precisa fazer aquelas vozes eletrônicas. Para quem produz música eletrônica, tem vocoder também. Que mais que a gente vai fazer? Tem pergunta aí? Já respondemos sobre as expansões. É. Vamos seguir para o sequencer, Cidinho? Vamos ser? Então, como a gente comentou, né, Cidinho, no nosso review, nas coisas que a gente falou, a forma de produzir música mudou bastante, né? Completamente. Eu sou um cara mesmo mais saudosista, né? Até antes de pegar o Phantom, que eu fazia sequência do modo antigo, né? Eu pegava o sequenciador, abria o canal 1, gravava o piano da música inteira. Depois eu vinha colocando o baixo, quer dizer, a bateria, o piano como base, e depois vinha colocando o baixo da música inteira, do início até o fim. Aqui a gente tem uma forma diferente, que é baseada inclusive nos novos softwares mais conhecidos do mercado, né? Que é por grupos, né? Você vai criando grupos... Sim. Sessões da música, partes da música separadas, e depois você junta todo mundo. Mostra aí. Você fez uma parada, inclusive, né? Sim, sim. Vamos lá, ó. Como que funciona aqui? Eu vou tentar explicar de forma resumida, até porque já tem o vídeo oficial da Roland, tem muito material sobre o sequencer, mas aqui, basicamente, você tem todas as 16 partes do teclado, aqui ele está usando 8, no caso,
Sim. Cada quadradinho desse daqui é uma situação musical. Então vou dar um play aqui. Outro instrumento. Outro. E aí você vai somando essas situações musicais aqui, esses pequenos grupos, esses loops aqui, podem ter até 64 compassos, é, isso, tá? Isso é cada um desses legal, aqui. Isso é legal. E aí você mistura todo mundo, ele trabalha com esse conceito de linhas aqui. Então tem basicamente as seções da música. Então vamos pensar que a parte A, a introdução da música, é isso daqui, ó. Vamos pensar que a minha parte B da música é isso daqui. Mas imagina se você tem um groove de bateria, que você gravou aqui, esse daqui, por exemplo. Você fala, poxa, lá na frente da música eu uso também esse recurso aqui. Eu uso esse groove aqui. Por que não aproveitar? Então você pode misturar, na verdade, esse instrumento aqui, ó. Essa linha de baixo com aquele primeiro groove de bateria, ó. Então, com isso, você vai agrupando, então. Exato. Então, eu tenho essa primeira situação musical e eu venho aqui, ó, em grouping. Dou o set aqui. Pronto. E aí, vamos escolher outra situação musical. Vou agrupar aqui de novo. Você percebe que a gente não faz a música daquela forma linear, né? Isso, como exato. Era antigamente. E por fim, um outro grupo aqui rapidinho. Agrupo também. Sete, pronto. E aí eu sigo. Vamos aqui em group agora. Ou pode ser aqui pela tela, ou aqui também, no, na parte direita, mas vamos aqui em group. Então aqui eu já tenho os grupos que eu criei. Eu posso selecionar a quantidade de compassos de cada um, vou ajustar para tocar 4 compassos cada um, e basicamente é isso. Eu posso renomear esses grupos aqui, se eu quiser colocar verso, refrão, solo, enfim, aqui com o comando rename. Personalizar completamente. Sem problema nenhum. Aliás, fizeram essa pergunta, né? Se o Phantom Zero não tem patterns, isso que eu estou falando é pattern, né? Que são esses loops, vamos chamar assim. Feitos esses grupos, vamos aqui em Make Song. E aí é só adicionar, então, aquelas seções que eu criei. Vamos Exato. Adicionar uma dessa primeira, uma dessa segunda e uma da terceira. Maravilha. Vou aqui em Song e eu já tenho a minha música criada. Vamos tocar, Cidinho, para ouvir como Bora. Ficou a música? Seguiu. Se você, de repente, decidiu mudar essa música no meio do caminho, você vai falar, poxa, a primeira parte, eu queria que ela tocasse 2 vezes, 3, não tem problema. Eu selecionei ali na parte de edição e eu posso vir aqui, ó, repeat. Definir quantas repetições você quer. Escolho quantas repetições, coloquei 2 vezes e põe para tocar. Repetiu. E segue. Pronto, tá feito. Se você quiser continuar lindo. A música no computador, Exato. Tem esse comando ainda export que você separa tudo separadinho. Perfeito. Bom. Só para responder uma pergunta aqui, eles perguntaram pra gente no chat se o Phantom Zero não tem o pattern. Isso aqui é o pattern sequência, né, André? Pattern sequência. É o pattern sequência. Mas ele também tem aqueles patterns, padrões de ritmos, que muitos músicos amigos que me chamam no chat, no meu Instagram, em todo canto, perguntam se tem também aquele pattern, né, que é uma levada de bateria. Aí sim, ele tem aqui aquele pattern padrão, né, que são loops de bateria, né? Então você tem também esse pattern, que é uma coisa mais básica, né, mais simples, são somente padrões de bateria. Isso ali é um pattern sequência, que é uma coisa bem mais evoluída, então. Ah, certo. Deixa eu colocar aqui em Rhythm Pattern. E aí, o Rhythm Pattern é mais ou menos, eu acho que acredito que tem a ver um pouco com essa pergunta, né? Sim. Que tem muitos músicos que me chamam, Cidinho, eu toco utilizando os padrões do XPS-30. Maravilha. Eu uso o baixo aqui e o piano. Lá na igreja tem um loop lá que deu certinho, preset do teclado, e eu faço lá na igreja lá e toco assim. E você pode incluir isso na sua sequência. Às vezes Exatamente. Você não toca, você não sequencia muito bem tocando bateria também, você pode usar esses padrões pode. De fábrica. Como um canal lá. E colocar lá na pista utilizar. De bateria e o na hora o que de criar, toca por você. Isso, na hora de criar a gravação, na tela de rec, ele te dá a opção. Quer usar o padrão de ritmo?
Muito legal. A parte de edição, vamos aqui para minha tela rapidinho. A edição, você tem alguns modos. Aqui tem o piano roll, que é muito parecido com aquela edição que a gente vê nos softwares, né? No software de gravação. Então você pode arrastar aqui, ó, com o dedo, ó. Mudar isso. Você consegue, por exemplo, também ir no modo microscope. E aí você enxerga os parâmetros. Lá na profundidade mesmo, você vê o volume. Ajuste bem fino mesmo. Bem fino. É. Você tem automações ainda, Cidinho, que você consegue controlar. Quer ver? Deixa eu só colocar rapidinho a tela da automação. Então, aqui você pode escolher N parâmetros. Vou colocar expressão aqui, por exemplo. E você pode desenhar o ajuste que você quer, né, aqui, da nota, né? Olha que legal. Então, eu posso fazer o desenho da expressão. Imagina que você quer fazer um crescendo, por exemplo. Né? Eu poderia vir aqui, ó. E fazer isso daqui, ó, crescendo. É. Pronto, o som ia fazer... ia crescendo. Economiza muito tempo na produção. Então, aqui a gente tem uma visão muito parecida com o que a gente vê na produção no computador com uma tela touch. E como a galera viu aí, né, o André passou a mão rapidamente na tela, não tem nenhum problema a tela ser menor. Você tem um touch muito bem responsivo, como eu até falei no review. Sim. Acessa as coisas com muita facilidade, né, André? Isso é, para mim, é importante essa questão. Não somente esse monte de controles no teclado, esse monte de conexões, mas também a tela responder de forma bem profissional, né? Como tem que ser, como é o instrumento. Respondendo uma pergunta que a galera faz, dá para colocar áudios reais nessas sequências? Sim. Olha aqui um exemplo. Então, tudo que a gente tem de áudio lá nos pads, lá da parte direita, a gente consegue inserir na música também. Você pode disparar. Vamos imaginar que eu produzi uma bateria, um baixo, sons internos do Phantom. Você pode colocar áudios reais, vocais, efeitos, um naipe de metais que foi gravado lá no estúdio, aqui. Perfeito. Áudios reais, loops, efeitos, FX, enfim. E é isso daqui, ó. Vou dar um play nessa música para você sacar. Vou disparar só essa pista que tem os áudios. Seleciona o bank lá, André. Troca o banco para eles verem o pad. Eu não sei qual dos banks que é. Provavelmente Porque na hora que você disparar, ele vai mostrar. Esse aí. É. Agora pressiona o play. Olha lá, ele disparando sozinho. Vem cá. Isso. Ou seja, o próprio sequência está mandando essa automação para o pad, que tem um arquivo de áudio, não é um arquivo MIDI. Então, isso é legal. Então, dá para colocar arquivos de áudio nas suas sequências também. E vamos para as conexões antes de falar da interação com o computador. Vamos sim. Vamos mostrar aqui as conexões aqui do Phantom Zero. Eu tenho algumas coisas menos aqui do caso comparado ao Phantom Topo, mas eu acredito que é o essencial para o músico do dia a dia, para o músico do baile, para o músico do... que toca na noite sozinho também. Vou esperar, quer mostrar por aqui? Vamos lá. Eu tenho aqui a conexão de fonte, ele vem com fonte nas três versões, a saída de fone é estéreo, a saída man-out dele é TRS balanceada, eu estou inclusive usando aqui um cabo balanceado. E uma coisa legal aqui é que ele tem o sub-out diferente do FA, muita gente me perguntou se esse Phantom também vinha com o sub-out como tem no FA. Ele tem, porém aqui a gente tem umas evoluções, são duas saídas LR, e tem uma saída também de fone estéreo. Essa saída de fone, ela tem até um pouquinho mais gigante, se o cara quiser usar um fone para mandar para um baterista a saída de metrônomo ou alguma outra coisa que você quiser disparar nos pads, você tem uma saída com mais impedância no fone. As conexões de entrada, ele aqui são duas, de line que você tem para ligar instrumentos, pode ser um segundo teclado. Inclusive, quem me viu no Instagram tocando esses dias, nos shows, eu já estou utilizando o Phantom com outro teclado por cima. E este teclado, para economizar canal na mesa, eu entro com o teclado aqui, ativo essa entrada pelo sistema do teclado e utilizo o teclado com essa entrada. É claro que ainda tem todo aquele recurso de edição, de efeitos, de equalização, se eu quiser utilizar. Ele tem uma entrada de microfone também, com um knobzinho de level somente para o microfone, e aonde você vai utilizar o microfone para vocoder. Aqui, nessa parte que é as conexões USB Memory, é para você trazer arquivos de áudio para o teclado, é para você trazer as suas expansões também para a memória interna do teclado, atualização de sistema também por aqui, na conexão memory. A conexão com Pure USB aqui é para você ligar ele no computador. Ele é compatível com Windows e com Mac. Interface de áudio extremamente avançada, galera. Aqui eu tenho 16 canais de áudio entrando no software, ou seja, os instrumentos entram como canais de áudio, lá 16 instrumentos entrando como canal de áudio, e também MIDI indo e voltando.
Além disso, eu tenho, retornando do meu software, 4 saídas. Eu posso mandar essas saídas para main master, que é o master aqui com volume geral, ou para subalt, com controle de volume também aqui pelo teclado, shift, mixer, e eu tenho aqui o controle de volume do subalt aqui na tela, para você ajustar, e também aqui com o knobzinho para ajustar aqui, selecionando aqui o subalt. A XT Device é uma conexão bem legal. O Phantom Top, que ele tem 3, aqui ele vem com 1. Essa XT Device é legal, que eu posso utilizar um controlador alimentado já por essa conexão. A linha A Pro, aquele A49, eu posso utilizar aqui para controlar sons internos. Eu comprei o Phantom 06 e quero comprar um controladorzinho de 25 teclas para usar mais sons, porque as teclas ficou poucas teclas e tal. Você pode conectar esse controlador aqui, ele vai ser alimentado e também todas as funções do teclado você consegue acessar por este controlador. Claro que se ele tiver todos os controles também para você fazer lá. Ele tem também as conexões convencionais, MIDI in, MIDI out, para você usar com instrumentos mais antigos, né, que não tem USB. E 3 entradas de pedal, e elas são configuráveis, Control 1, Control 2 e Hold. Inclusive aqui, eu tenho uma entrada sendo utilizada aqui, como eu disse para vocês, de volume, né? Deixa eu pegar aqui eu tenho um pedal trazendo para volume, com um Roland EV5, e um outro pedal Roland aqui, DP5, eu estou trocando as cenas aqui do teclado, né? Então, você consegue mostrar a tela? Corta para a tela, por favor. Isso, aqui, ó. Estou pisando no pedal, sem encostar a mão aqui no teclado, e o pedal faz a troca de cenas, caso eu queira usar dessa forma. E o pedal de expressão. Deixa eu voltar aqui no som de piano aqui. Então, eu tenho essas opções de controles aqui, que eu acho isso aqui essencial. Bom, como eu disse, né, André, da questão das conexões, o USB já está conectado aqui. O pessoal pode estar perguntando, Cidinho, por que seu cabo USB está ligado no teclado? É porque eu já estou utilizando aqui uma controlação, uma interação com o software. Aham, então, falando de integração e não de controlar... Isso. Vamos falar. Eu deixei essa parte para o Cidinho, que ele é o cara da tecnologia, toca em banda de baile, tem que disparar as bases pré-gravadas, que muita gente chama de VS, né? Uhum. E ficou muito fácil, né, Cidinho? Não, não somente para isso, né, para uso ao vivo. Eu quero, às vezes, deixar o meu laptop do lado e usar isso ao vivo mesmo, disparando algumas bases gravadas no computador e mandando, claro, para o subalt, para não confundir aqui com os sons do teclado. Eu quero que os sons do teclado saiam no master e eu quero que o som do meu computador saia no subalt. Sim. Eu consigo fazer isso no Phantom porque eu tenho 4 saídas no teclado e também no virtual, no software, eu consigo ver lá no drive do teclado. E aí eu tenho aqui uma opção bem legal, que é a função do control, para controlar um software. Então eu tenho aqui a possibilidade de controlar o Logic, Main Stage e Ableton Live, com uma interação, uma integração muito, muito completa aqui, muito legal. O Logic já está aberto lá, né, Cidinho? Inclusive meu Logic já está aberto. Eu vou mover aqui o botão de position aqui e eu estou movendo lá na tela, não estou nem encostando lá. Coloca para mim, por favor, na câmera móvel, para mostrar para o pessoal aqui. Isso, eu estou movendo aqui e lá no software já está fazendo o ajuste lá. Eu posso controlar volume, o volume master do que está gravado no computador, inclusive play, rec. Eu vou disparar aqui uma base lá do meu computador, de uma base que está gravada, e deixa eu até colocar aqui na cena, que já tem alguns sons. Alguns sons que já estão mapeados aqui com o grupo select. Então, eu vou voltar aqui em Dual Control, vou pressionar o play, e eu já tenho uma base gravada lá no computador. E eu posso sair da tela Dual Control para continuar usando os recursos do teclado. Esse aqui é um som interno do teclado. Retornei, parei aqui minha base, tudo no teclado, não encostei a mão no computador. E se eu quiser mandar aquilo lá para o subalt, eu posso mandar para o cara do PA ter uma configuração independente. Então aqui é uma integração, ele conversa com o Logic, não somente para disparar alguma coisa. Eu posso pressionar o REC aqui e começar a gravar. Eu posso ajustar o volume master, vamos abaixar o volume master do computador. Baixei o volume master, o teclado sai no som normal. Thank you.
Parei. É, agora parou. Gente, ou seja, integração total aqui com o software. Claro que eu estou aqui com o Logic, mas funciona também perfeitamente com o Ableton Live, que inclusive vem com o teclado, né, André? Sim. É bom pontuar isso. Vem uma instalação para você, um serial para você instalar o seu Ableton Live, basta baixar lá no site. E aqui ele conversa perfeitamente com o Main Stage e o Logic, que já está aqui. Bom, três softwares, então, para quem quer gravar, disparar VS ao vivo, usar instrumentos virtuais somados com o teclado, tá na mão. É muito fácil, gente. É tanta função que a gente se perde aqui no louvor. Tem muita coisa para falar. Então, os botões aqui, ó. O Bruninho consegue mostrar aqui para mim? Mostra a tela do André lá. Isso. Rapidinho. Então, aqui, ó. Vem cá no teclado, rapidão. Aê. Maravilha. Então, aqui, ó, você tem o botãozinho mágico da Roland, que é o Shift. Isso. Então, se eu estiver numa cena... Tá vermelhinho aqui, ó. Isso é legal. A parte número 1. Bem lembrado. Se eu segurar o Shift aqui e apertar aqui, fica verde me dizendo que eu estou usando um som externo. Isso. Que pode ser um instrumento virtual, pode ser um som de outro teclado ligado via MIDI. Uhum. Então aqui, ó, liguei outra parte. Parte 2, som do Phantom Zero. Parte 1, som de fora. Ah, não. Parte 1, som interno. Shift... vermelhinho, dois sons do Phantom. Sem falar que te dá uma opção também. São três cores que aparecem pra gente. Tem a versão a verde, o vermelho e o amarelo. O Sim. amarelo é a opção boot, ou seja, você pode juntar juntos, né, sons internos. E eu quero também colocar um pad lá do meu software. Você usa essa função boot e ele me dá essa opção também de não ficar limitado só o interno ou só o externo. Eu quero trabalhar com os dois sons juntos. Só é deixar... o modo avançado, né, que a gente chama dessa função aqui. Tem muita coisa, tem muita coisa. Acho que uma hora e meia é pouco para mim. Rapidamente, gente, a pergunta que tem muita gente que pode fazer. Qual que é a diferença, então, Cidinho, do Phantom Zero para o Phantom? A gente já falou de peso, já falamos de tamanho. Aliás, se o Bruninho quiser mostrar aqui, ó, os dois aqui, rapidão, Phantom 6 e Phantom 08, olha a diferença de porte deles, né? Exato. 06 ali, né? É... Na câmera de frente eles conseguem perceber melhor, até essa parte aqui, né? Como é que passa bem mais aqui. Ele é um pouco menor e infinitamente mais leve, né? Isso. Não, eu até... Isso. 06, gente, para vocês terem só a título de comparação, como eu disse no review. Phantom 06, 1 metro, 6 quilos. Phantom 6, um pouco mais de 1 metro, não lembro exatamente quanto, 15,3 quilos. Uhum. Então, é uma diferença absurda. Claro que aqui a construção é de metal, é um instrumento da categoria topo, é o principal instrumento da marca. Mas aqui a gente tem essa diferença porque é uma construção, é um instrumento para uma outra proposta também, né? Então, a gente tem bem mais recursos nessa parte de conexões aqui, aquelas conexões CV Gate, né? Que a gente... Eu vou falar agora aqui, Cidinho. Isso, boa. Ó, minha cola aqui. Aponta pra gente aí. É, porque tem bastante... Qual é essas diferenças? Tem vários pontos aqui. Então, a construção, Cidinho já falou, é uma construção... de metal aqui no Phantom, aqui é um material plástico mais leve. Com relação a sons, tá? Essa é a pergunta principal Exato. Que todo mundo faz. O que o Phantom Zero não tem que o Phantom tem? É o motor sonoro do V-Piano, tá? Exato. O V-Piano é um motor que você tem uma edição bem profunda do som de piano. E ao meu ver, se a gente for olhar, optei pelo Phantom Zero, vai ser pior esse som de piano? A prova está no começo da live aqui, né? Tem sons excelentes de piano. E a gente mostrou poucos, né? Nós mostramos poucos pianos, tem vários Exatamente, outros pianos ali. Muita coisa. Não usamos nem 10%. Com relação à quantidade de partes, a mesma coisa, ambos misturam 16 sons, tem esse intercâmbio aí de programações. Quantos sons não tem corte? No Phantom Pi, 16 camadas, e aqui no Phantom Zero, 8 timbres sem cortes. Isso no modo cena, né? Só no modo cena. No modo cena, isso, bem dito. A parte do multisample, lá no Phantom, 2 GB de memória geral também para multisample e expansões, Phantom Zero, 256 MB. A questão da integração tem nos dois, bonitinho. Ah, só na parte ainda da memória, 2 GB também, ele tem também para os pads. Isso, né? Importante dizer, é o Phantom Zero tem duas memórias, tem uma para multisample e expansões e outra memória para os arquivos de áudio, que também é 2 GB. Exato. Maravilha, Cidinho. Obrigado por ter vindo lá de BH para me salvar aqui, para não falar bobeira. Com relação às expansões, EXZ, que são aquelas que a gente pode baixar 15 de graça aqui no Phantom Zero. No Phantom, a gente pode instalar até 17 expansões, Phantom Zero até 8 simultâneas. Isso. Expansões de modelo, tudo igual nos dois, os dois são compatíveis. Tem o CV Gate, para quem quer usar aqueles dispositivos vintage, equipamentos mais antigos que não tem MIDI, você pode usar essa conexão CV Gate também para alimentar. Filtro analógico só tem no Phantom, não tem aqui. Exato.
que mais que a gente tem aqui? E as saídas XLR, que tem lá no Phantom. Bem lembrado. E aqui no Phantom Zero não tem, né? Ele tem saídas balanceadas em ambos, mas não tem a saída XLR. Uhum. E, por fim, controles com uma maior leitura, que são controles de 10 bits, que a gente chama. Então, aqui no Phantom Zero, eu tenho no Cutoff e no Resonance. Uhum. Lá no Phantom, eu tenho em vários knobs ali, esses controles com uma resolução maior. É. Tá? Gente, resumo desse cara, a gente teria... Acho que cabe umas 5 lives para a gente falar metade do que o teclado faz. E eu quero agradecer a você que dispensou esse tempo para estar com a gente aqui. Eu pensei que seria um pouquinho menos, mas a prosa é boa. É porque vale a pena, o teclado ele merece assim, a gente render um pouco mais, que é tanta informação, né, que tem para mostrar, né, cara? Eu acho que... meu amigo Cidinho, obrigado, viu? Por ter pego a estrada, tá com a gente aqui em São Paulo, né? Você sabe que você tá aqui dentro. Você sabe, quando você me chamou, eu falei, mas é claro, nem que seja de jegue, né? E chegamos, gente, ao fim dessa live. Para quem quiser ter informação de preço desses teclados, eles estão disponíveis, né, em várias lojas por todo o Brasil. Rapidamente, preço, vou arredondar aqui para não falar 999. Isso. 11 mil reais, hoje estamos em março de 2022, tá? Uhum. 11 mil, 06, 13 mil, o 07 e 15 mil, o 08, preços de março de 2022. Você encontra a Phantom Zero nas revendas Roland por todo o Brasil e também em várias lojas online, inclusive a Roland Store. Estamos aqui, eu, André Luiz, Cidinho, meu amigo, muito obrigado. A gente se vê nessa internet boa aí. Vamos terminar, então, fechando com aquele tema que você mostrou mais cedo? Ah, vamos embora, deixa eu pegar o bicho aqui. Muito obrigado a todos que participaram aí do chat, a galera que veio de várias plataformas, vários outros canais que a gente repostou, a gente postou, na verdade, essa chamada. Galera, muito obrigado mesmo por todo mundo estar aqui participando. E vamos encerrando aqui. Valeu, galera. Obrigado, a gente se vê. Obrigado a todo mundo, obrigado, galera do bastidor. Tchau.